Botão X. Escolher. Botão círculo. Voltar. Se calhar. Deixa lá ver aqui. Vou aí espreitar a volta, ver se tem alguma fome. Pois é, acho que é a coisa. Onde é que está? Devia ter metido mais coisas, mas assim. Mais fundações à volta. Está a marcar aqui atrás. Está aqui a marcar, mas não se vê nada a marcar então. Estás estendido aí a marcação, já estão no spot ou nada assim. Mas estão os turretos a disparar? Ainda? Ora está aqui. Está aqui uma gaja, peraí. Se não funciona aqui é nada. Está aqui o pai. Estás a dizer, ai, mas estás parvo, anda cá. Boy! Não digas olá, estás-me a dizer olá para quem andas aqui. Ai! Tá matei com o Pike, matei com o Pike. Hello! It's my old cave. Wow! It's my new cave. Como dizem os gajos do oficial, my cave now. I have base inside. Basilisk. É uma cobra que eu tenho lá. And Reaper. E não te disse o que é que era? Era esse dois. Só podia ser tal e qual. Thanks. Vou dizer ele, base now. Sorry, mate. E agora como é que podias dar um poderizado e confiar nele aí como um Texworth podia ter isto algum fim? Achas confiar nele alguma vez? Ele se vai cagar, os bichos ficam ali. Liga aí um force field que ele mete isso fora. Acho que ele já está a dar uma dica. Então o force field não os empurrou. Estava a pensar que esse gajo estava a dar alguma dica, mas que já não funciona quando eles estão enterrados. Puseste mesmo aí ao meio da cave e ligaste isso, está ligado? Sim, está. Mesmo até lá fora. Até lá fora não, que controlei a cena. Para não ser visto. Mas já teve lá outra fora, vez. Já teve no máximo. Pois. É que isso não é? Mas era suposto empurrar, mano, tudo. Alright, these floors have the ICU, the trauma center, and a few surgical suites. Sounds perfect. There's a reason we haven't touched this area yet. It was ground zero for the whole city. Where they brought the first infected before anyone knew better. It's gonna be overgrown to shit. Awesome. O louco Pike andava aqui nua, gastava balas. Agora que ele deve ir aí, se ele for aí a subir a elas agressivas, eu não sei se ele deixar em debaixo do chão, tens que foder essa merda. É o que ele se calhar estava a tentar fazer ali, ele já estava bem perto, desde do outro lado. Eu também tenho aqui ripa de cobras aqui, enterrada, está aí uma volta, não tem chão. Enfrentar os bichos. E ele deve ter luto dentro delas, aí é que está o que ele sabe. Pois, e agora vou-te foder, e vais agora para tentar ir buscar esses putos, acaba já. Que se foda. Boy. Só diz mais alguma coisa. Que tu queres os bichos agora? Na altura destas. Se eles chamassem, se calhar. Se eles chamarem todos, eles saem de baixo. Eu que os chamo todos, tu matas. Mete aí. Puxa para um Rex ou uma merda assim. Um mano, um velo. Está ali vela já.
todo mundo deve estar a low. A low cenas. Se não tiver lá. Se estivessem em neutro quando um gajo fodeu as fundações, eles tinham saído logo, mas eles não estavam. Eles estão passivos. Igual se ele subir a neutro, eles não dão nada. Eles não estavam a fazer nada. Se subir é agressivo, não sei se faz também alguma coisa. Ele é agressivo, faz, pode cheirar e sair para fora. Chamar todos, eu sei, é. Uma vez que eu não gasto ninguém, mas tem uma vez todos esses saem também do Xing, cara. See you back at base. Soon, I hope. Yeah. Tudo no gás. Improvisação. Se melhoramento bom, carto que fagas em muni. Pode ser a missão dele. Mas não posso fazer, né? Então, não te vou deixar entrar ali em funções porque tu. Então, a tua base era, tu, mas só estava ali cenas de palha. Acaba já, estava ali um faberneiro à frente. Fabricador, tudo em palha, no servidor, um fabricador, fundações de palha. Um servidor desses. Acaba já. Dá muito trabalho fazer palha que dá a fazer muito trabalho, creio. Só até dá mais, que as palhas não vêm nas drops. Só te vê. Foda-se, não. Ah, as putas já estão feitas, as putas não param. Jake. Acho que não vou conseguir chegar a casa. Dava tudo para... Shit. I had no idea what they were up against. God. Bomba. Munker. Facas improvisadas. Agora tens. Tijolo. 1. Besta. Setas. 1. Munkit médico. 3. Improvisação. Kit médico. Agora tá. Pistola. Besta. Setas. 1. Munições carregadas. 1. De reserva. Isso não parece tão bad. Tem um chão disto. Um chão no fundo do mar que não dá para pôr as luzes. Ah, não, não acendei a botar na água, sou. Pois. Está aqui também, devia te acender. Of course it's blocked. Gonna be too easy. Okay, trauma surgery then. Vamos espalhar aqui. Dar aqui chão. Tem que meter ali mais torres do outro lado da cave que o puto estava ali. Do outro lado na protections. Capela. Eles foram se dão e dão e dão e eles mudaram o nome. Está-se tudo a rir. Estão feitas.
Pedro, eles vão mesmo voltar a ir lá hoje. Volta sempre apenas metade da equipa. Perdemos o laboratório. Letra 2. Ok. Glad I wasn't around during the outbreak. Besta, caçadeira de dois, lança-janas, combo, lança-janas, espingarda semiautomática, munições de espingarda semiautomática, 4, munições carregadas, 14, pistola, espingarda semiautomática, lança-janas, caçadeira de dois canos, cartuchos, besta, setas, 1, munição, improvisa-se, cartuchos incendiários, inventar, munições, ER. Trauma center's gonna be in there. Ala de urgência. Atenção, esta porta deve ficar. Acesso à sala de emergência. Casa de best. Opções. Okay. Botão X. Escolher. Botão círculo. Yeah. Voltar. É de que eles matam, se mataram agora uma vez, começam logo todos citados. Todos rirem, yeah. É que eles têm uma velha. Morrer também. Ala de urgência. Oh, beijão, querido. Já cobrei esta merda bem aqui e depois eu volto. Puto, deve querer vir cá trafiar ou não? Come on, give me something. Nada. Toda esta mas puto, a base era dele, não era base nenhuma, é uma torre atualmente tinha. Ou se calhar tiveram aí outros antes, eu já ia dar isso. Ou tem que estar aí, eu não sei como é que isto, tudo. Pensa que tu viste isso de raiz. Ele também só disse que tinha, é, aí, né? Tinha aí a base e tinha aí o rip. Uhum. Ele disse. Pois, tem rippers e basílis. Ambulâncias, entre. Como é que. Olha, se calhar não era dele já. Ambulância. Hoje à noite, ah, tá bom. Oh, já te trastava. Centro de trauma. Hã? Estou a dizer que a base do outro dia, que a maior dose dele, que é uma tower de saúde. O que é isso? Eu disse que a tower é atrás. Precisa de energia. Ah, tenho que pôr aqui umas luzes também, ah. Ah, mas aqui ainda está, ah, tenho que tentar. Minha volta me esquece. Hã? A volta me esquece que ela... Foda-se, ah, ficava ali fixe, se vê, ficava ali o gajo. A entrada aqui do... onde tinha os bichos fora d'água, ah. Fica... iluminado, mas ver aqui... Ops.
Isto é escuro debaixo d'água. Eles desaparecem na água. Fede, vai ter lá dentro. Fazer uma. Agora vou meter dentro de um cubo fechado e depois abrir o cubo. Ela apaga para ficar. Não sei. Tenho que pintar a casa, yes. Agora vou pintar a casa também. Faz aquela pistola de pintar que aquilo é à maneira. Pois, já, já. Tens de pôr enable é outra merda. Eu só carregar no L2 e aquilo sai tinta setas. Preta, né? Onde é que sai a tinta? Cirurgia. Onde é que sai a tinta? Toda, é a sai todas as tintas. É branca com um ring. Anel. Yeah. Procurar uma pintura a casa. Vamos lá. Provisões. You need power too. Precisa de energia. Gotta be a generator around here somewhere. Os outros. É uhum. Doutor, há sobrescrito quem liga-se. Steven. Fuck. Sounds like they're still crawling around in there. Another one. Precisa de energia. Fagas improviso, melhoramento, silêncio do kit, carcomuni... O que eles vão falar? Oh, my God, no. Could use love in here. Or Manny. Yeah, Manny. Manny would be great. I'm your top competition. Only 5 would come as 98 smalls. Or a 64 piece. Besta, melhoramento de espingarda semi-automático. Besta, caçadeira de bebês, beca, pistola de bebês, beca, espingarda de bebês, pistola militar. Melhoramento disponíveis. Estabilidade, capacidade, cadência de tiro. Estabilidade, cadência de tiro. Melhoramento concluído. Substitui a mola de estabilidade. Recuo, capacidade, improvisável. Improvisa um carregador maior para conter. Pistola militar, pistola de caça. Melhoramento, pistola, caçadeira de dois, besta. Espingarda semi, B, caçadeira de dois canos. Melhoramentos disponíveis. Estabilidade, melhor velocidade, danos. Improvisável. Substitui o cano para infligir mais danos com os disparos. Olha, esses que estão no... Caçadeira de dois. 88 Alcave, 64 Forge. Já está tudo ligado, moços. Vamos ligar a PlayStation. Yes. No official small tribe 798 and 64 Bob. Oh, official. Cabezá.
Os gajos embarcadoram usar este gimbal. É um gimbal. Pistol de caçador besta. Setas. 1. Munições carregadas. 0. De reserva. Os golpes, botão quadrado, infligem danos elevados a... Besta, setas. 1. Munições carregadas. 0. De reserva. Pistola militar. Munições. 10. Munições carregadas. 1. De reserva. Silenciador não colocado. Não. 80-55, onde é que eles estão? Pistola militar. Munições de pistola. Munições carregadas. Where the fuck are these medical supplies? Silenciador não colocado. Estão em 35 bits, Bob. Pistola militar. Besta. Setas. Besta. Setas. Espingarda semiautomática. Besta. Lança-chamas. Besta. Espingarda semiautomática. Lança-chamas. Lança-chamas. Combustível. 19. Munições carregadas. 8. Stop doing that. Improvisação. Kit médico. 3. Lança-chamas, combustível, 19, munições carregadas, 81, de reserva. Eu ia falar que só tem que levar a abrir o outro. Ainda. Esqueci. Estamos em G. Improvisação. Estamos em G. Está ganhando 3. Ganhando stress aqui agora no... No Discord, já aparece uma Discord aí do Gods, cara. Improvisação. Kit médico. Agora tá. Gigi. Pistola, caçador, lança-chamas. Combustível. 19. Munições carregadas. 81. De reserva. Vou aqui a 80-55. Onde é que estes gajos estão? Aqui é a pedra, não é isso?
Já tinha visto aqui com a mesma coisa. Let's see what you got. For fuck's sake. Please, let there be an ambulance in the garage. We come next day. We'll be reading every online. Yeah. Vou ver a todos online. Jesus. Cheio de forças. How the ice cube, guys. Será que é esse som da ice cave? Está a falar ali da ice cave outra vez? Olha, first we wipe ice cave bobs. Olha, eu bem que disse que o skills queria andar de posto desses. We come next day, we're riding every online. Ai, está cada vez maior, cara. Lembra-se daquela cena que eu estava coberta ontem aqui, a caixa? Foda-se, é o Problem Kids. Olha, eles estão aqui. Olha, os Problem Kids são esses. Eles estavam a fight com esses. Eles estão aqui, está cada vez maior destes putos. Isto ainda estava muito pequeno. Eles dizem que já estão a torre de tower deles. Mas estão bits bobs já. Estão aqui a bloquear uma caixa. Mas onde é que os Problem Kids estão? Deixa lá ver. Ufa. 55 é para aqui, caralho. Improviso, bombas de cartucho, munição, cartucho, silêncio, melhoramento, facas improvisadas. Agora tens melhoramento, silêncio, facas improvisadas. Agora tens. Fazem mentirosos. Yes. Thank God. Let's get ready to celebrate. Quer ver? Vamos ver se sai. Tá tudo bem? Esse cara aqui, vamos. Vamos ver se eu tenho aqui.
Vai lá, vai. Prima, é botão L1 para te esquivares de ataques. Bomba tijo, bomba lança chamas. Combustível. 31. O lança chamas é particularmente eficaz contra infectados. You like that? I'm dying here! Oito. Bombas de topo. Cartão. Bombas de topo. Agora. Agora cartuchos incendiário. Agora facas. There's gotta be a way out of here. Kit médico. Lança-chamas. Combustível. Lança-chamas. Besta espingarda semiautomática. Espingarda semiautomática. Munições de espingarda semiautomática. 12. Munições carregadas. 6. De reserva. Acho que tem um técnico force field roxo para aumentar. Olha, da Hunter Gamer. Eu estava a falar no chat da parede. Desculpa. Dá para o quê? O que é que vai fazer? O force field está roxo. O force field está roxo. Mas no score set também pintas. Dá para pintar, é. Qual é que eram os da Hunter Gamers? Acho que era o gordito. Ah, então, olha, o gordito está aqui no dos costeiros. É grande? É, tem aqui uma base. Mas é muito tech ou muito tech? Como é que eles... Estou a olhar lá. Como é que eles conseguem ter dois, três force fields aqui coladinhos e eu num lado não posso... Tem dois coladinhos, mano. São do mesmo? Não? Hunter Gamers, sim. Ah, do mesmo, pô. Estão ali coladinhos um ao outro. Tem ali três. Há um mesmo coladinho ao outro e tem outro. Vamos ver se eles pais sabem. Vou-te mandar. Espingarda semiautomática. Munições de espingarda semiautomática. Espingarda semiautomática. Espingarda semiautomática. Tem os dois no máximo. Tem ali dois. Ficar ao pé. Munições carregadas. 23. De reserva. Great.
acredito, ó. Improvisação. Cartuchos. Lanças caçadeira de dois canos. Cartuchos incendiários. 1. Munições carregadas. Improvisação. Caçadeira de dois canos. Lança-chamas. Combustível. 23. Munições carregadas. 0. De reserva. Caçadeira de dois canos. Cartuchos incendiários. 2. Munições carregadas. 2. De reserva. Munições de caçadeira. 8. É aqui, barulho, barulho. Improvisação. Olha lá, será que o force field. Será que o force field na. Será que o force field na dá dentro d'água? Lança chamas. Combustível. 0. Munições carregadas. 35. Oh, isso aí, Olha lá ali em cima que tudo open, man. É com uma tech tapejada do dia, um drake. Isso está no limite da distância, então os dois no máximo vão quase tocar um no outro. Acho que deixa aí. Ok. Não sei. Está aí minha mãe. Pois está na vez, sim. Ah, vai, moeda, prima, botão do painel tátil, para ver. Este rec também, está tudo a chegar uma mexida. Dizem que os umpas perderam a LQV. Os umpas nunca quiseram construir lá. Até eles deram a IPL por fã. Por eles andarem no dia antes a acabarem-se na Discord. Eles só tinham um FOB lá à frente. Se eles quisessem construir lá, tinham construído mais. Os gajos perderam a FOB e construíram lá outra vez. Stuff? Yeah. Now we just need to get the hell out of here. Follow me.
é que esses putos dizem que vêm nos próximos dias, vai para a ilha. Ou vai para aqueles online, não percebi. Hey Alice. Generally come next still day is wipe online. You want a better? Wipe out online or done. You can go see her now if you want. Is she gonna be okay? Yeah, actually. Hey. They're just kids. What happened to us? No map. Maybe we stop looking for the light. Maybe. Nice. I'm gonna celebrate. I'm gonna go check on the girl. Está por aí, não dá para dar raio do golo na tensão, para não. Dá o golo na tensão. É o máximo do servidor. Bem nerfado aí. A malha da tartaruga, 3. Dá para deixares a puta aqui pendurada, se quiseres. É. Ei caralho, manda um gajo para a frente, né? E caralho, para dar quase dentro da entrada da água. Ficou ali, por exemplo, eu digo que até à torre das torres ficou ali. Já não te suga? Não, já está a meia. É, só quando ela está mais fraca que ela papa tudo. Estava a manjar-te, pá. Vinha, mas estou mesmo lá nas costas, cara. Primeira vez que cria uma, o Dali Zaleto, a outra que é também. Dá para fazer a criação também. Só que isso dropa o ovo e o ovo não podes pegá-lo, fica nesse sítio. Depois tens que pôr um ar-condicionado ou dois lá, que ele dá logo gatos. Não podes mexer o ovo. Ai, a cor do Quetzal, meu. Parece cor do espaço. Está aqui, não? E aí? Vê lá pelo ovo.
I figured you'd have talked about it going by now. Vai ser tão rápido. É, porque eu mais. Actually, I'm going with them. Olha lá, está aqui um Yuti também. Vou fazer este Yuti também. Yuti também é bom para ir para fazer os players. Os players, porém um Quetzal entrar em. Para mais dano. Não, deixa eu. Isaac's top scar killer suddenly had a change of heart. I haven't always done the right thing. You're a piece of shit, Abby. You always have been. I'm done with you. You want to do right by these kids? Get out of their lives before you screw them over too. Than it was this morning. Love coming around? He will. Do you mind helping me look for him? He's pretty worked up. Sure. You ran off this way. Lev! Lev! Come back here, please! Why doesn't Lev want to go to Santa Barbara? He's worried about our mom. About what'll happen to her because of us. Should he be worried? Leave. He needs to focus on his own safety right now. What could happen to her? Sometimes parents are held responsible for their children's sins. But our mom is so devout, she'll probably be fine. Are there options for helping her? He can't convince her to leave. No one could. Lev! Lev! I'm sorry! Lev, come on out! Lev! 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 You know, I wonder if he saw this. He loves sharks. Loves sharks, but hates the ocean, huh? He really opened up to you. We bonded over our shared fear of dying. Yeah, man. He said you were brave. He's I don't know how to thank you. You don't need to. What the hell is happening to me? Lev! Are you in here? Hey, it's okay. It's okay. She just wants to play. Hey, girl. What you got there? Okay, watch. Go get it, girl. Hey, Jim. Vela estava aqui um dos mais dois ovos de velas no frigo a fazer este puto estudo.
Mas it's tudo barreira. Para buscar o engraçado para quieto. Ah, foda-se. Ah, estou a mexer de uma coisa para quê? É moda andante, nascem todos em moda andante. Estes putos. You wanna try? Yeah. That doesn't seem like a good idea. She's not going to bite, right? Yeah, os outros são tipo cor normal, né? Estes já saíram tipo, sei lá, um cinzento ou mais azul da areia, sei lá. Estes velas aqui. Eles deram os ovos que eu tenho aqui vermelhos e verdes. Eu acho que ela gostaria disso. Do mesmo macho, uma fêmea que foi. Tudo aí deve ser logo dois gêmeos. Um macho e uma fêmea. Fazer um vinho tornado. Olha, estes são cinzentos. Tem a barriga laranja por baixo. Barriga laranja. Estes são cinzentos e o bebê por cima. Deve andar para fazer. Ah, já agora faço aqui este outro também. Mais outro. Não sei. We should keep looking for him. Este sigo normal. Estás a ver esses medos que andam aí? Olha, aqui ainda não vieram. Nós só vieram aqui. Se ela fosse assim, ela estrangularia com suas bare hands. Os corpos nunca tinham. Ah, os corpos já tinham sido. Sim, também já tinha andado à posse. How much did he tell you? Not much. Mas só fizeram os tracks. I heard some of your people calling him Lily. Ah, o neto tem o crescer aqui, não sabe, não é mais fodido. For a long time, se ele com um gajo, pode fazer merda. I didn't understand why he was questioning the laws. E na ilha não está tão bom que as normas são criadas tão depressa. São criadas depressa, não são é... Explain to me. É red e depressa. É como o oficial até ficar em red e fogo. É, dois dias. Coisa. Mas... Mas falta só um minuto. É que deu tudo ao dia. Olha aqui. É, então, deixa olhar aqui estes putos aqui. Dois. Estes são gêmeos. É. E essa barriga de laranja também tem essa barriga de laranja. Mas acho que isso não é muito. Não, não, não. Assim, só vejo este aqui desta cor, normalmente, já. Nunca tinha visto outra cor sem ser este. Ah, é verdade, é. Vais ver estes agora. E ele? 20 segundos, isto também falta aqui um minuto. Para o cuts. Cuts também já está quase. Ei caralho. Eita, mas isto é um rec. Ah não, é só ter cuts, caralho. Foda-se. Pensava que isso não mexia. Pensava que já tinha nascido um rec de Little Bella. Com um boné. Com um boné da party. Olha aí, dele. Calma já. Pera. Well, why do you think he did it now? Os verdinhos para baixo. Last week he got a parece um diabo, cara. Parece um diabo. He decided he was to be a wife. Então... Ainda bem que foi ali, ele aparece logo. Poor kid. Os manos, é que foi mesmo à procura deles. O corpo dos manos. E em cor eles ficam à alta malha. It's in California. Fontes, que pode ser criada. Vou trazer aí o mano para tu veres. Mas se queres fazer um plano dele. This is Seattle. Tem ali coisas já. This is Santa Barbara. Acho que ia sem que vocês possuem mais coisas. Mas está para aqui o casal já. Eu mantenho o casal da mesma cor. Tenho esta fêmea. Tenho outra laranja.
Yeah. Eu tenho mostrado. Good. Vamos passar aqui, cara. Isto é o que? Fêmea 576. There's gotta be something left around here. Isto é que? Esta é fêmea também. Este coetzão. Ah, até aí que ele abriu aquilo que eu quero. Isto é logo. Isto é logo ao mesmo tempo. Eu estou mal feito. É, está aqui, calma, é zero. Eu quero ver uma coisa lá, essa distância. Isto force field. Muito jerky. Isto é cute. Se a Luísa não tiver, mete os criopodes que eles mudam, sabe? Não deu o pedido do imprimo. Ah, isto não é para ficar aqui na base, vai dar só por... Estou por dar-lhe. Está feito, vamos embora. Money. Tech base. What about this? It's perfect. Então, eu ouvi o barulho de não teleportei e teleportei-se ao Dino. Ai, o que é isso? Às vezes ao contrário, teleporta-se e não... Lego, acho que este Lego puxou-me para fora do teleporte. O Dino já estava lá há mais tempo antes do Lego. Will you stop stealing my stuff, please? I'm sorry, I didn't realize you owned everything in the aquarium. Yeah, well, tá vendo o plano? My stuff. Olha aqui, mas tu não é isso? E viste este puto? You can't. Tu não o quê? Have you seen Lev? Este mesmo? Yeah, he was down there. Can I talk to you? I'll catch up. Okay. Era... outro que via porque também era boi da louco, pô. É fechado, mano. Just couldn't tell, I was joking. Yeah. Não, deixa, tem o outro ali. I suck with kids. O que queres fazer? Olha, falta um minuto. Só para fazer um. Pedir algum macho? Acho que sim. Ouve não, ele nasce logo. Come to Santa Barbara, right? Não, macho não. I can't. Why? You know why. É macho. Então traz aí que não seja um puto perdido. Não é garantido subir cor, ou pode vir só a azul ou só a vermelha. Eu já a casa dei uma machia de vezes, só veio um azul, mas com o corpo não vinha vermelho o corpo, só os corninhos azuis e os braços. E outro saiu só vermelho, ainda não sei o mix todo. Eu vou pôr aqui no planeta. Espera aí, falta 30 segundos ainda para ela. Ela está disponível, mas já está no meio. Lev! Get back here! Lev! What's he doing? He's going after her. After who? His mom. She's going to kill him, Abby. Is the boat ready? Not yet. How much time do you need? Thanks. A few hours. Fuck. We'll head him off. We'll grab a boat from the marine. Hey, she just had surgery. I'm fine. Okay. How else am I gonna find her? I'll go with you. They're heading to the fucking island. Exactly. I'm not gonna let her go by herself. Actually, you are. I can help. Yeah, by staying here and fixing the fucking sailboat. Get your priorities straight. Yara, let's go. E nós logo que um puto pequenininho desse. Yeah. Está prenha. Só posso desativar. É 2 minutos. Já vem que eu posso saltar logo, mas acho que não. Ah,
Espera aí, eu vou, não tá vou tentar meter este no carro agora. Pois que tens, levas o num crio aí para cima. Anda bem. We dock some of our boats there. Okay. Bombas, cartuchos, munição, fag, metil. Isto pode deixar a bebezinha aí. Lança-janas. Ele queria, com mete no crio, fez. Munições de pistola. Munições carregadas. 4. De reserva. Silenciador não colocado. Queria 1 giga eles. Quando vão dormir, querem ir dormir. Não making that. Metem-me. Vamos fazer, eu não queria. Quando chegar só a dizer meio, depois já posso dar já é tipo. Que é que não matar. Forte matar pinguins e de tentar aterrar. Com a cena. É que não me lembro. Here. I've got you. I can do it. Não sei a cor, se quiseres mato. Isto aqui. É difícil depois baixar esta puta, pá. Com o cabeção esta semana. Careful. Um bocado gordo. Deixa-me lá ter este caminho. Mas já tem levado uns novos. So, how do we get to your village in one piece? Para. There are blind spots along the coast from the boat into. From there we'll follow back. Vai, 20 segundos. They're safe? Safest option we have. Any chance Lev is going to change his mind? None. He's too stubborn. Does he get what he's walking into? I thought he did. He's got a soft spot for her. I mean, these turrets not come for all the dinners, no? This man gives all the time. Those turrets. Então o cagou está ali. Olha, sei a cor. Ah, mas não. Ah, não, não sei não. Lança-janas. Com pistola militar, munições de pistola, 5, munições só de pistola, só esse aí do lado, mas este aí não se precisa daquela cor. É, consigo treinar. Não é daquela cor, mas é da outra. Olha lá, ficou uma louca, não. Sim, mas esse cor de rosa acho que é normal em alguns, porque este tem esse cor de rosa, mas acho que há aí uns brancos que têm esse cor de rosa também. Ficou mais também. Onde ela passar depois, ou tu fazes um clone, caralho. Ou não queres? Não tem chave. Pois, se calhar tinha ali chave já. Down this way. É, mete ali acima se conseguires parcar e puxando. Olha, do skit, Andy. Ali, mas tens que dar criou aquela. Ripa. Ah, horrível, deixa lá dar uma bola para ela. Try and keep your arm dry. Too late for that. Ei! Dá uma nova bola para este puto. Vamos lá aqui o peso. Estamina, não é preciso muito. Tem quanto? Não me lembro. 4 mil agora. Não, não. Vida. Vida, vida. Vida, vida, muito bem. Ei! E aí fica toda a vida. Consegue-se na vida. Vai ter medo. Consegue-se na vida. Tudo lá na vida. Não, três na vida. É, cara. É uma boa pessoa aqui. Isto é boa também para esconder. É nada. E se esconde-se lá, se de para o outro lado, o gajo metia-se para esta cena, não? Ou não, dentro da cave, se calhar lá. Onde acaba, é, estão num sítio que não, mas estão lá dentro de lá, não têm a chão. Então, o triângulo. Já está pronto. O triângulo esconde o puto, né? E yeah, está lá a barriga. Ah, peraí, tem shorts, mas peraí. Ah, depois ele está ali.
There's a way through here. Vou deixar aqui. Ok, alguns eu vou assim. 25, 25, 30 mil, só que é chato. Boats are across the water over there. We just gotta get up to the road and go around. Okay, sounds good. Estar aqui se calhar ainda dá para. E o são ULRMNDRF. Vicky, tem cuidado. O meu barco levou tiros duas vezes hoje. Thanks. Sugiro. No problema. Tens 158. Suplemento improviso. Suster a respiração. Pode ser aprendido. Prima, operações furtivas. Velocidade do movimento enquanto és agarrado por inimigos. Pode ser aprendido. Move-te. Duração do improvisar. Melhoramentos de armas com velocidade do movimento enquanto és agarrado por inimigos. Movimento mais rápido enquanto estás deitado. Coleciona. Melhoramento. Duração do ímpeto. Pode improvisar mais munições da pistola. Melhoramentos de armas corpo a corpo melhorados. Suster a respiração. Alcance do modo de escudo. Melhoramentos de armas corpo a corpo melhorados. Pode bombas de tubo melhoradas. Improvisar mais munições de pistola. Duração do ímpeto. Movimento mais rápido enquanto estás deitado. Pode ser aprendido. Suster a respiração. Pode e combate a curta. Improvisar. Suster a respiração. Pode ser aprendido. Improvisar. Alcance do modo de escudo. Improvisação. Kit silêncio. Faca. Bombas de tubo. Agora tens. Munição. Pontos. Prime. Boot pistola militar. Munições de pistola. 5. Munições carregadas. 0. De reserva. Silenciador não colocado. Botão do painel tátil. Para aceder ao menu de melhoramentos. Novamente. Sam, Doc. Que albatida. Não, eu posso ajudar. Não com isso. Yes. Olha, mano. Se escreve agora. Está fodendo uma chave. Agora só. Vamos cá. Às vezes, depois, as pessoas nunca falam no chat, mas até nunca dizem nada. Depois, agora. Está ali a gravar elemento. Recruta elemento, caralho. Já vejo esse gajo e deixa que atravesse tudo. Ah, jogamos novos, ok. Caralho. A fechar aí numa futura pausa, pensando, ah, eu já vai dar isto em movimento. Só tenho que ir a dar um xarope. Tenho que ir buscar uns xaropes para aqui. Get down! Eles moram para a tempo do mar, não é? Isso está no grande. Vês que um elemento ao pé dele vai a ver. Depois cada vez que comes elemento ele transforma-se no grande. Vá dormir! Vá dormir! Olha isso, caralho, lembra de uma partida de joelho já estava aí ele gritando. Vá dormir! Vá lá dormir! Eu tenho que estar dando trabalho. Está quase, está quase! Sei, veste aqui só para dizer que vais trabalhar bem noite. Puta calha! Puta calha! Já vamos, velho. Quer dizer, tens ligado desde as 10 da manhã. Só às 11 da noite. Acordou agora, puto, na vez que não dormia há 15 dias. Já? O meu gajo foi. Deixou-te dormir logo, digo esta merda.
Mas olhou para a cama, foda-se, só um bocadinho. Ah, foi só até agora. Oh, já agora. Cheguei a casa de um mentiroso. Não meti a chamada aqui a instalar. Ah, vamos já deitar. Quando acordei. Olha, já de noite. Eita, bom, só bem bem. Não dormia há umas 7 dias assim. Foda-se, o moço só tem dormido 3 horas. Eu vou acreditar por não ter fome, não sei. Vamos! Tanto se rodeou na cama. Ah, depois que era farinha. Farinha ao caralho. Quer cheira o saco. Cheira o saco. Oh, se calhar é amanhã! Oh! Se calhar. Mas já sabes tu que é. Como é agora? Início do mês e tal. Então, vá. É como pagar um imposto de dinheiro. Ok. É, vai logo uma sacola. Uma sacola. Ela vai ver essa nada. Olha, alarme. É? Alarme. Não estou a ver, mas estou a ouvir. Está a ver? Está a ver? Já? Vou entrar à meia-noite. Agora o que é que eu falhei? Faz um pouco, hoje não acordava as horas de trabalhar. Três. Um pouco era a mesma tira. Improvisação. Todos que mexeram. Improvisação. Inférico. Agora tens. Pistola militar. Munições de pistola. 5. Munições carregadas. 0. De reserva. Silenciador não colocado. Let's get inside of that garage. Só tens algum tempo antes que o sniper te veja quando... Let's get inside of that garage. That's a big gap. Hey. No. We can use this as cover. I'm right behind you. Go. The car's falling apart! We gotta move! Go! Go! Look, he's good. No shit. We should be going after them. Instead of the goddamn... Subscribe. How is that still on? There's no man. Manny. Chegou. What the fuck is he doing? He's luring them to us. Get ready. Acho que o gajo tinha para ir da porta aberta. Não quase tinha visto aquilo da bola a vir. Coisa da bola. O Vieira aceitou de missão. Não sei o que era mais sobre isso. É melhor experimentar outro, não. Ele... Está entrando. Ele já estava na hora.
Lança canas, combustível, 79, munições carregadas, 0, de reserva, kit médico, 3. Kit médico, 2. Improvisável. Kit médico, improvisação. Kit médico, agora. Até quem é que foi o acidente que houve aí? Agora sabes nada, Fábio. Fizeram apenas pequenas curiações, olha, menos mal. Mas fodeu o motorzinho todo. O motor ficou quase em cima do vidro, caralho, olha em cima do vidro. Está ali qualquer merda que até amalgou aquele vidro todo e aquela... A sorte é que o carro era bom, é um carro bom. Lança janas. Estás a ver? Pistola militar. O rico sempre foi, estás a ver? Um gajo foi um... 6. Acho que tem um bocado assim. Zero. Isto é um... Tem uma ajuda, a merda amorteceu ali e tudo. Eu dou um todo mundo. Pistola. Munições de pistola. Então aquilo é aquela rua que vai dizer que é o do bairro de Moreira. Ah, mas eles pegaram um bocado do muro ali atrás, não? Não estavam perdendo este papel. Sei lá eu. Lança-janas, combustível, 35, caçadeira de 2 canos, cartuchos incendiários, 2, munições carregadas, 1, de reserva, munições carregadas, 8. Bem, agora, irei meter a minha máquina do café a aquecer um bocadinho. Ai, caralho. Vou por parte dessas horas, caralho. Foda-se. Caçadeira de 2 canos. Munições de caçadeira. 2. Munições carregadas. 6. Poderia aparecer em amarelo. Dá. Aparecer em cinzento não dá. 0. Este roi, né? Roi. Não vai ser. Que água, não, não. E também porque há água. Pô. Eu também. Não. E? Não dá, meu. Ah, desde a mercaria, eu tinha que ir lá em cima na coisa, para uma coisa, e depois deixava assim. Não sai da mercaria, não. Olha, aqui sim, caralho. Aí este que tem nome, caralho. Isto tem a cela também? Não, isto não é do céu. Munições carregadas. 8. De reserva. Cartuchos incendiários. Fodido. 0. É assim, quando eles morrem, se passa a dar por cima, fica a correr do boneco. Lança-janas. Olha, mas tem muito. Já está. Espingarda. Lá vamos trabalhar na noite. 6. Vou dar por ver aqui. Hit the pressure up. 3. Vou tirar por ver. É? Peraí? Ah. Kit médico. Agora.
Não tenho sacola. Está vazia! Kit médico 3. Pistola de espingarda semiautomática. Munições de espingarda semiautomática. 10. Munições carregadas. 6. De reserva. Ah, meu bom. Mas agora o chat é todo desse gajo. Não se quer perceber o que é que é isso. Mas é tribe chat, Zé. É lindo em opções e passa a vida. Você vê? Não dá para o puto de Berry, porque está-se na Berry aqui. Tem que ser tudo outro, né? Tem que os bichos de baixo também. É isso. Faz aí o ataque do R3. Monta de merda e faz no R3. Aquela rodovia que o rabo. Vê se isso faz alguma coisa de segunda mão. Não sei o que faz. Vida de uma maneira dos tirados. Tens que mandar aí uma granada de coisa, pá. Poison. Não. Poison não sei, pode ser que sim também. Mas aquelas granadas do flash, pá. É das plantas do Brecha. Tem por aqui uma planta disso. Que a gente depois tenta. Eu tinha para uma semana que isso. Só toma atenção a isso quando estou a criar ou mudar os sítios, se sempre tenho timer. Este Quetzal também tem que meter frigo por agora aqui deste lado. Porque não posso, não tenho espaço aqui para pôr esse sempre. Improvisação, kit médico, agora bombas de cartuchos, munição de cartuchos, silêncio. Lido de cá, velho? Já, tens de ficar a ver. Ah, este é de rondado aí mais, se calhar ainda achava de um melhorzinho. Então? Tenho uma que desce, para pôr um TP também lá dentro é que é, também tens que pôr um TP aqui dentro da minha. Realmente não tem por aqui ao lado do meu. Funcionava. Ah, vou meter este tipo dentro da bola por agora. Munições de espingarda semiautomática. 4. Munições carregadas. 0. De reserva. Pode desenterrar o ar. Cantando,
É só como os morcegos. Os morcegos à noite acordam e dia dormem. Até como eu. Bem, vá, vocês são boas pessoas e vou mesmo. Vá. Não joguei muito. Isso. O caralho. Puta calha. Carinho. Se quedaram outra coisa. Eu tive a sonda. Estou a raio da água verde. Acho que acabaram os C4, não. Estou a raio, não. Ah, uma casa de palha. Só tem que os pinhos estão aí.